Então, você matou seu pai? Padrasto. Acho que os deuses não serão tão severos com você por um padrasticídio. Nicolaus me criou, me treinou. Ele era o meu pater. Ainda que tenha tentado me matar. E isso é melhor ou pior? Não importa. Sua família não é a única com complicações no mundo. Obrigada. Fico feliz que esteja aqui, Barnabás. E eu em estar aqui. Posso ajudar em algo mais? Encontrar minha mater. Ela está viva, Barnabás. Ao menos, Nicolaus achava. Uma boa notícia, louvada seja a Hera. Qual é o seu plano? Qual o nosso destino, capitão? Por hora, vamos para Fórcida. Elpenor disse que me encontraria lá. Ele me deve dinheiro e uma explicação. Entendido, Cassandra. E vamos aproveitar para pedir a sabedoria da Pythia. Se alguém tem respostas para você, é a Oráculo de Delfos. Pensarei sobre isso. Ótimo. Sabe, reis e rainhas viajam para Fórcida para consultar a Pythia. Ela é capaz de começar guerras ou de encerrá-las. Dizem que... Sim, eu sei. Ah, já chega de falar da Oráculo agora. Voltando aos negócios. Você sabe onde encontrar Elpinor, imagino. Sua casa é no Porto Peregrino. Mas as últimas palavras de Nicolaus para mim foram um aviso sobre cobras na grama. Acho melhor fazer preparativos adicionais. Elpenor é quem deveria se preparar. Encontre-me no Templo de Apolo, em Delfos, quando terminar de lidar com as cobras. Elpenor vai ter que dar explicações. Velocidade de remada! Mais velocidade! Todos em posição! Vamos acabar com ele! Devagar!
Remadores, devagar! Vamos esperar aqui, comandante. Ah, Mistius. Como foi em Megaris? O lobo está morto. Excelente. A quantia total, como prometido. Achou que eu fosse barganhar? Ora, vamos, Cassandra. Não é todo dia que mando alguém matar o próprio pai? Mas ele não era seu pai de verdade, era? Como sabia que Nicolaus era meu padrasto? Eu adoro teatro. Todas as artes, na verdade. Um grande general joga seus próprios filhos de um penhasco a mando da oráculo. É uma tragédia de fazer história. Acha que a minha vida é entretenimento? Oh, não, minha cara. Isso é arte. Eu sei. É muito o que digerir de uma vez só. Venha. Diga-me, Mistius. Você descobriu algo de útil em suas negociações com o lobo? Ele mencionou minha mãe. Ela ainda está viva. Mas não por muito tempo. Do que está falando? Que você me trará a cabeça dela, é claro. Você enlouqueceu de vez? Você matou o homem que a criou por um saco de moedas. Eu só presumi que desejasse a morte de sua família tanto quanto eu. Malaca! Acha que pode brincar comigo? Arranco sua língua fora! Que decepcionante. É feito covarde. Melhor eu investigar a casa dele. Elpenor está atrás de uma mulher. Quem ele quer nas mãos imundas dele agora? O manifesto de um navio. Elpenor vende armas tanto para Atenas como para Esparta. Ele não quer que essa guerra acabe.
Uma carta para Elpenor. Ah, Phoebe. Você o trouxe até mim. Já conheci pessoas bem traiçoeiras. Nenhuma se compara a Elpenor. Eu vou revirar e olhar cada pedra, em cada sombra, até eu achar e matar essa cobra peçonhenta.